Isso não está na merda, como aqui para uma merda. Tinha 4 snipers, não tinha melhor. Olha, vocês. Não parece, meu. I'm reloading. Blá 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 blá. Tenho que subir para as escadas dos bombeiros. Sabemos a vida de todos. De nada. Reload! Boas, boas. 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 Onde é que estava o jogo? Aí está mesmo. Está full of home. Yeah. É, às vezes eu tenho muito like. Faço um frag lane. Matei 4 bots. E aí, tá um. Tá um outro? Pois é, isso. Manda onde é que está ali, ó. Tá. Aqui. Tô em cima de um. Fire in the hole! Puta que pariu. Não, tô ajudando naquele chão. Fire in the hole! O top só aceito no scope agora. Yeah. Deixa eu ver. Também tenho que gravar mais frags melhores. Só tenho um de 5 capas, um de 3 capas, um de 4 capas, outro de 3 capas, um de jump shot com 3 capas. Tô no mid, tô no mid. Só rushar. Antes, quando não havia axe e podia rushar em qualquer parte e fazer quickscope e matava tudo. LOL. Sabes que não tens que usar sniper?
Lost faz no scope, no scope, no scope, no scope. No scope. Noob. É numa coisa igual. Female is God. A culpa não é minha, vocês não rusharam direito. Tenho na base deles, sniper. Quando acabar, avisa. Uma point mata mais do que uma AK-47. Legit. E acabou. Tancaram-me dois gajos. Hã? Ai, que. Oh, top, foste que é do clã. É isso que eu ia dizer, ele manda a PM que é do clã. Eu... Até. Eu fui te mandar que é do clã. Acho que assim, Roberto RP, alguém traz, foi. Oh, top. Eu fui te mandar a PM que me tipo aqui que é do clã. Coitado do top. Era engraçado se ele perdesse a rapa tudo. Olha no meio, no meio. 900. É isso, desculpa lá, meu. Reload! Não consigo jogar. Minha, coitado de... O gajo já tá fudido comigo. Farmers com haters depois. Vai, matou o resto. É bem. Onde é que está o seu? Está na base. Du.
Bração é granado! Não sei. Ainda vou pôr esse no vídeo. Ah, tô bem na... Tá sério, não. Acerta como um headshot. Tô com um tete sniper e um headshot de pessoal. Também esta ronda já não ganhamos. Oh, esse cara tem um forte caralho, matou o seu. Não vejo a pior coisa que eu podia fazer. Quem me dera que todos os jogadores fossem como eu. Hã? Quem me dera que todos os jogadores fossem como eu. É, assim é só o tech. E tinha. Não dei a fazer fracos que estava para o resto do ano. Yeah. Matar os três guys. E acabou as balas, não. Bração, granada! Bração, granada! Então vai dois, a minha 2v2. Tens um sniper e um point, no mínimo. Понял. Перезарядка магазина. Он на пост, он на пост. E o gajo foi para cima, não vi. Nossa. Pensei que o gajo. Strike him! Strike him! Fire in the hole! Strike him! Não! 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 A3. Abnorujan! A3. Pronto, deixa eu usar esse frag. Mais um.